Danilo, leva mais ou menos 25 segundos para fazer cada recorte. 25 segundos, mais ou menos. É, eu reajustei o desenho. Vai caber aí 7, fazer 7 mesas. Aí você faz o cálculo. Se leva 25 segundos para fazer cada retângulo desse, a gente tem 14. 14 vezes 25 segundos. É o tempo que leva para fazer o recorte da mesa inteira, em mais ou menos uma base de tempo, tá? Aí depois tem a parte de tirar a madeira daí de cima e a de colocar. Esse é o primeiro teste, vamos ver. Por enquanto tá indo bem. A madeira não tá subindo. Eu fiz uns calços lateral, né? A madeira não foi pregada, só foi colocada em cima, só isso. E calçado lateralmente, porque o esforço lateral de corte é grande, né? Então ela pode empurrar a madeira de um lado para o outro. Por isso que eu coloquei os calços aqui. Vamos ver lá agora as outras duas que eu fiz, né? Isso vai dar certo aqui, isso aqui. Eu acho que ela vai querer levantar aqui, né? Vamos ver. A princípio tudo bem. Deixa eu ver quanto tempo levou aqui para fazer a placa inteira. Tem que melhorar um pouco esse desenho aqui. Aí a gente levou 7 minutos e 7 segundos para fazer a placa, tá? Agora eu vou fazer uma limpeza aqui nela aqui para ver como que saiu a qualidade. Depois eu te mando outro vídeo.